Olá, humanos, hoje lhes trago o dia em que CJ virou Duke Nuke e ensinado como usar uma shotgun de verdade. When the night is over.
bem tá aí CJ Duke Nuke iguazinho ou puxa viu. Espero que tenha gostado. Like, tchau. Later, homie. One, two, three, the heart's like...